tête tio na Europa ngasuba bidike sinceramente que tudo majente que então tem um argumento lá gina papion kusa que um topo mungusa na criol limpo aí tomar de traduzir de outra forma na criol que é palhaçar vou me direito que não fala nunca fala com uma suda que anda milhões e milhões e não vai ganhar jogo para que me faça não vou nem usar papel à toa patarata me fala se não tem projeto do que me faz e que na boca muda com usar na estágio preparação tem que ser sério e condições de dinheiro tem e ora quando vai cana o tem três jogos faz de apuramento que me faz quarto jogo suba só com dinheiro para três jogos que alguém falou que sinal que alguém mandou não é projeto do que me faz que estava lá não é projeto do que me faz e que tem um falar contrato com ele, bom, depois somar o papi. Mas alguns que não podem papi. Quer dizer, a mim se não seis contratos profissionais. Morreu se não mais que oito, nove, Ivanildo. Mas a mim não perde contrato profissional, porque lei de proteção de contratos profissionais e universal de FIFA. Nos 211 países que estão entrando na FIFA e tem regido para a mesma lei. Contrato profissional de Portugal, de França, de Qatar, de Dubai, de Senegal. Contrato profissional de FIFA e o único. Ah, por que assina contrato profissional nunca? O que tinha lei nunca? Quem que assina canto contrato profissional? E me não explica o que condiz o contrato profissional, a boca máxima. Não, e que por papel, não, você vai assinar. Mas sinal, não se entra na mesa, contrato puro de FIFA, lei, entende, não tem cópia, não contrato de tudo. Como com um papel de contrato, o que tinha hoje nunca que bude? Estou contando o mami civil, o mãe vai civil, o mamãe vai civil. Mas vou parar, vou pensar, vou gastar bem de cabeça. Então, quando eu me entendo, papel patata, estou falando de uma coisa de palhaçada. A mim se me quer contigo, não se me... Outra pessoa... Sinceramente, sinceramente. Não fica mais bem claro. Quem que está fixando objetivo? Objetivo. Ou quem que está financiando objetivos de todas as seleções? Que governo de cada país? E que é treinador que está fixando objetivo? E que é adeptos que está fixando objetivo? Não. Governo que está fixando. Que é místico de futebol? Futebol que não tem lei até hoje e que é legislado, lei básica do sistema desportivo que tem tudo parte do mundo e que tem na Guiné, o governo de Guiné estava só mal que era para fazer isso, mas é que estão implicados. Quem era o contrato? Era uma linha.